da família e dos direitos humanos propõe muito diálogo e acolhimento. Como foi proposto aqui, por meio de audiências públicas, quando podemos trazer expositores, dialogar sobre o assunto, abrir para perguntas e respostas, talvez propor pesquisas para que pais possam compartilhar também suas experiências em casa com seus filhos, talvez ouvir meninos e meninas, crianças e adolescentes sobre os seus hábitos e os que se relacionam com eles, conhecer um pouco mais sobre os ambientes de convívio da criança, não só o núcleo familiar, mas também outros ambientes como a escola, como é a criança que usa a mídia violenta, especialmente os jogos eletrônicos violentos, e os que não usam, temos mais ou menos comportamento violento nesses ambientes? A psicóloga Rafaela Holanda recomenda um acompanhamento constante da família. A conscientização é uma boa saída, né? Os pais saberem e até as crianças, né? Criança e adolescente não tem orientação própria, eles não nascem sabendo como agir, o que é perigoso, o que pode causar dano. Então, a gente precisa fortalecer esses pais para que eles instruam da melhor maneira possível, né? E até não só os pais, mas a escola, né? A sociedade de modo geral, profissionais de saúde, e eles sejam orientados, né? Ó, é perigoso ter uma exposição excessiva, esse determinado jogo ali não está compatível com a sua faixa etária, não é à toa que é colocada essa faixa etária, que realmente é compreendido como um dano, né? 12 anos, 18 anos, é porque o conteúdo não deve ser exposto, porque tem algum certo prejuízo para a criança. E só os pais monitorarem isso, conseguirem fazer isso valer, né? E também se interessarem pelos conteúdos, né? Pelo que eles estão vendo e acessando, eu acho que é a melhor maneira de prevenção. O deputado Ottoni de Paula disse que é preciso fiscalizar a classificação etária dos jogos, uma vez que é feita pelos próprios fabricantes, e reiterou a necessidade de conscientizar a sociedade. Não é criando leis proibitivas. O que nós precisamos é da conscientização. Por isso, vou fazer uma indicação legislativa ao Poder Executivo para que se criem políticas de conscientização sobre os danos dos jogos eletrônicos em crianças e em adolescentes, que já está comprovado. Todos os nossos expositores aqui, tivemos uma psicóloga clínica, tivemos um neurocientista, não é? Tivemos um terapeuta, todos foram unânimes em afirmar: jogos eletrônicos violentos influenciam sim o comportamento de crianças e de adolescentes. Não significa que ele seja o único responsável por atos de violência, mas eles contribuem para esses atos.